激しい戦いに片人がいました。彼は自分に勝ちます。彼は世界の無知を勝ち取りました。世界単純性で知恵を見ない、素手の頬に澄んでいることに決めました。彼は私に生きる方法教えました。地名は太陽を獲得しました。しかし彼は教会にいました。Paso rápido como atirar flechas com arco, mas lembrando o tempo tudo, aconteceu muitas coisas, alegre, triste, emoção durante minha 80 anos de minha vida. E 65 anos de prática de karatedo e 45 anos de academia matriz. Eu agradeço aos mestres que me orientam e vocês, meu amigo e alunos, que estão sempre comigo, ajudando e apoiando. Eu desejo continuar unir força e harmonia, participação e progresso muito. Passar vida social, passar com saúde
é prazer. Vocês, muito obrigado. Domo arigato. Banzai, Karteka Shorin, e viva!